Olá, meus amigos, eu sou o Coelho no Japão, sejam muito bem-vindos ao Coelho News, o quadro aqui no canal de terça, quinta e sábado, onde você fica bem informado de tudo de mais importante que está acontecendo no mundo Nintendo. E galera, a Nintendo mostrou o Nintendo Switch 2 a portas fechadas com um novo Zelda Breath of the Wild, de acordo com rumores. E essa aqui tá muito quente. O presidente da Nintendo, Doug Bowser, diz que a Nintendo está evoluindo. Eu vou explicar pra vocês. Charles Martinet e Shigeru Miyamoto se pronunciam sobre a nova voz do Mario, e o Eiji Aonuma fala que não vai ter DLC pra Zelda Tears of the Kingdom. Tudo isso e muito mais do Coelho News de hoje, meus amigos. Então, deixa um like aqui no vídeo, inscreva-se no canal Coelho no Japão pra ficar por dentro de tudo sobre o universo Nintendo. Ative o sininho de notificações pra não perderem esses e outros vídeos aqui no canal. E antes da gente começar, meus amigos, uma rápida mensagem aqui pra vocês. Uou! Quem está patrocinando o vídeo de hoje é a Rox, o energético gamer mais gamer que vocês podem ter. E se você quiser comprar, você pode usar o cupom COELHO para 15% de desconto em todo o site. Caramba, eu sou meio bom nisso aqui, né? 15%, galera, cupom COELHO. Entra lá no site da Rox agora. Você está precisando de uma energia extra? Todo mundo precisa. Rox é o único energético que eu realmente gosto. É uma delícia. E agora me dá licença. Eu preciso continuar o vídeo. Dá uma olhada no site lá e usa o cupomzinho COELHO lá, hein? Agora sim, galera, essa aqui é quente, quentíssima. A Nintendo demonstrou o Nintendo Switch 2 a portas fechadas para desenvolvedores na Gamescom. Vocês já tinham ouvido eu falar aqui sobre isso, de rumores de que ela ia fazer isso. E eu falei pra vocês, cara, agora vão começar os ciclos de rumores quentes mesmo, com alguns detalhes extras, e não deu outra. Fontes não apenas da Eurogamer, mas da Video Game Chronicles também, que tem uma excelente reputação, citaram alguns detalhes muito interessantes, incluindo uma nova versão de Zelda Breath of the Wild. É, meus amigos, deixa eu mostrar essa matéria aqui pra vocês, que não é só o Eurogamer que tá falando não, tá aqui ó, o Nintendo Life comentando também, Video Game Chronicles, e a parada é quente. Na cidade de Colônia, na Alemanha, no mês passado, o stand público da Nintendo na Gamescom permitiu que a gente jogasse Pikmin 4 e Mario Kart 8 Deluxe, mas nos bastidores, a empresa tinha mais cartas na manga. As apresentações aos desenvolvedores do Nintendo Switch 2 ocorreram a portas fechadas, segundo a Eurogamer, com parceiros mostrando demonstrações técnicas de quão bem está sendo o Nintendo Switch 2 projetado para poder funcionar. Olha que louco, cara. A primeira demo, né, a Demo 1 do Nintendo Switch 2, é uma versão aprimorada do título de lançamento do Nintendo Switch, Zelda Breath of the Wild, projetada para atingir as especificações alvos mais robustas do Nintendo Switch 2. Para ser claro, essa é apenas uma demonstração técnica. Basicamente, a Nintendo pegou um jogo que todo mundo já conhece e falou o seguinte: olha só o que a gente conseguiu fazer com esse jogo que vocês já conhecem aqui, só que no nosso novo hardware, pra galera olhar e falar: uou, caramba, mudou muito. Ou, nossa, então é essa a potência. Porque lembrando que Breath of the Wild foi logo um jogo que no lançamento do Nintendo Switch já demonstrou a capacidade daquele novo videogame. Então a Nintendo meio que pegou esse jogo que as pessoas já conhecem, que os desenvolvedores já conhecem a capacidade técnica e que também já demonstrava o poder técnico do primeiro Nintendo Switch, para poder fazer a mesma coisa pro Nintendo Switch 2. Lembrando, isso aqui são reportes da Eurogamer e da Video Game Chronicles, que tem boa reputação, mas ainda assim são reportes, tá? Isso aqui não é anúncio oficial. Até ter um anúncio oficial, estamos falando da esfera de rumores. Mas parece que tem aqui uma nova versão de Zelda Breath of the Wild que a Nintendo está fazendo para demonstrar para os desenvolvedores. Não se sabe se essa versão vai ser uma versão comercial. Não significa que a Nintendo vai pegar isso aqui e vai lançar no mercado. Até porque é muito comum nesse ciclo de nova geração as empresas começarem a mostrar ali o tech demos, né? As famosas tech demos, e a Nintendo sempre faz isso utilizando Zelda, tá? Mas não foi a única coisa que a Nintendo mostrou, não. Uma outra fonte do Video Game Chronicles afirmou que a Nintendo demonstrou a demo do The Matrix Awakens. Vocês lembram que demo é essa aqui? Eu vou deixar ela rodando em tela cheia aqui, porque isso aqui não é filmagem de ator, isso aqui é uma demo de videogame rodando em tempo real no PlayStation 5. Essa demo aqui é uma demo da Unreal Engine 5, né, da Epic, que era um projeto que tinha sido originalmente usado para poder mostrar o poder do PlayStation 5 e do Xbox Series X, né, rodando a Unreal Engine 5 lá em 2021. Olha que loucura, mano, essa aqui é a cidade que eles construíram lá dentro dessa demo, e as pessoas conseguiam jogar
andar, né, um pouco nessa cidade. Não é necessariamente um jogo, né, mas é uma experiência interativa ali, mostrando toda a capacidade da Unreal Engine 5. E olha lá, isso aqui é um jogo mesmo, eles estão atirando ali, andando na cidade, é muito impressionante. E aparentemente, de acordo com uma fonte da Video Game Chronicles, ela tá afirmando que a Nintendo demonstrou isso aqui rodando no Nintendo Switch 2. Então assim, aqueles rumores que estavam saindo por outras fontes completamente diferentes que eu comentei com vocês nos últimos Coelho News na semana passada, de que o Switch 2 estaria rodando o Final Fantasy VII Remake e que ele se parecia um jogo de PlayStation 5, agora não parece tão loucura assim se você começar a acreditar nessa fonte da Video Game Chronicles de que a Nintendo estava utilizando aqui essa tech demo do The Matrix Returns na Unreal Engine 5 para demonstrar o potencial do Nintendo Switch 2, né? Então assim, é importante a gente fazer uma nota aqui, tá? Isso aqui é uma tech demo, isso aqui não é um jogo completo e a gente pode pegar mesmo o próprio PlayStation 5 e procurar jogos com essa fidelidade visual que rodam tão bem assim. E não é tão fácil de achar, tá? Eu tenho o PlayStation 5 e eu sei com bastante propriedade que não é bem assim pra todos os jogos. É claro que existem as exceções, como por exemplo o Horizon Forbidden West, que é um jogo absolutamente insano de tão bonito. Então, não é como se todos os jogos fossem rodar nessa qualidade aqui. Mas demonstra uma capacidade que antes não era possível, né? E um salto de fato geracional em termos do hardware atual do Nintendo Switch, pro que a Nintendo estaria, de acordo com esses rumores, demonstrando para o Nintendo Switch 2. E mano, isso aqui é bastante empolgante, pelo menos na minha opinião aqui é bastante impressionante. Principalmente quando começa a falar dos jogos estilizados e cartoons ali que a própria Nintendo faz, como o Breath of the Wild, né? Ela pegar e ampliar o escopo daquilo para um Nintendo Switch 2, mano, isso, sei lá, o que a Nintendo vai fazer? Eu prefiro muito mais aqueles visuais escalafobéticos que a Nintendo faz com Super Mario, com Zelda, do que algo que tenta ser realista, vocês sabem disso. Mas, pô, fica muito bonito. A gente viu o filme do Mario esse ano e como aquele mundo ficou vivo com aqueles visuais, né? Então, o que a Nintendo vai conseguir fazer miséria com esse hardware aqui, eu quero só ver. Torcendo aqui pra ser verdade, hein? Ah, muito importante citar, olha só, fora isso, ainda sabemos muito pouco como que vai ser a forma desse novo console. De acordo com as fontes da Video Game Chronicles, elas sugeriram que o equipamento demonstrado pela Nintendo poderia também ser usado em modo portátil, muito parecido com o Nintendo Switch atual, embora isso pareça óbvio nesse momento. Então assim, não era uma demo que a Nintendo estava mostrando e um hardware que é apenas conectado na TV. Ele poderia ser removido e utilizado em modo portátil também, tá? Então, isso é o que deixa tudo muito mais interessante. Lembrando que um relatório recente, que é outro rumor também, disse que a chegada do Nintendo Switch 2 seria pro final do próximo ano, o que faz sentido a Nintendo estar demonstrando agora pros desenvolvedores, né, agora no final de 2023, para poder lançar no final de 2024. Vocês sempre me perguntam, Coelho, e aí, eu devo comprar um Nintendo Switch agora? Cara, você vai ter que decidir. Por que você não comprou o Nintendo Switch até agora? Foi por causa do preço dele? Agora os preços do Nintendo Switch estão cada vez mais atraentes. Você vai deixar de comprar um videogame agora e aproveitar tudo que ele tem de ótimo para poder esperar um lançamento no final do ano que vem e que vai sair muito mais caro? A decisão é sua, eu acho que não vale a pena esperar. Eu acho que se você quer um Nintendo Switch agora, vale a pena pegar um Nintendo Switch agora, essa é a minha opinião. Eu acho que não tem sentido esperar, até porque deve demorar mesmo. Se a Nintendo tá começando a mostrar para alguns desenvolvedores só agora, os caras têm que ter um ano, no mínimo, de tempo de desenvolvimento para poder lançar coisas para esse próximo videogame da Nintendo, né? Então realmente eu não acho que deva sair antes do final, né, de 2024, que tá longe ainda. Mas alguns detalhes aqui dizem que a demo, né, do Matrix Returns aqui no Nintendo Switch 2 estava sendo executada utilizando a tecnologia de upscaling DLSS da NVIDIA com ray tracing avançado habilitado e visuais comparáveis aos consoles de geração atual da Sony e da Microsoft. No entanto, deve-se notar que isso não significa que o sucessor do Nintendo Switch terá potência bruta próximo ao PlayStation 5 e Xbox Series S, que não são dispositivos portáteis, né? Eles estavam usando DLSS, que é aquela tecnologia da NVIDIA ali que utiliza uma inteligência ou machine learning para poder parecer que tem gráficos melhores rodando ali no console, quando na verdade ele está rodando em resoluções muito menores, que é justamente a forma mais inteligente da Nintendo pegar um hardware mobile e tentar fazer gráficos melhores com eles, né? Vai ser um hardware que provavelmente vai poder utilizar essas tecnologias, que, só traduzindo aqui pra vocês, DLSS é super amostragem de aprendizagem profunda, que é um recurso exclusivo das placas gráficas NVIDIA, e no PC ele funciona utilizando inteligência artificial para aumentar a resolução dos jogos. Ou seja, se no seu computador ali não consegue rodar os jogos a 4K, mas você diminui ali a resolução para 720
720p, ou até menos do que isso para conseguir rodar bem o seu jogo, o Nintendo Switch exatamente estaria fazendo isso. Ele estaria rodando o jogo numa resolução bem baixinha, porque ele não tem potência para utilizar uma resolução muito maior, né, dos jogos, mas essa tecnologia de inteligência artificial sabe como que esse jogo seria se estivesse rodando em 4K. Então ele exibe a imagem na tela pra gente com os gráficos em 4K, apesar de internamente ele estar sendo apenas processado com uma potência que o hardware portátil do Nintendo Switch 2 conseguiria rodar. É muito interessante isso aqui, galera. De acordo com a análise da Digital Foundry, o DLSS em qualquer distância normal de tela parece tão bom quanto o real. Então, muito inteligente, eu acho que faz todo sentido a Nintendo estar utilizando isso, e eu tô torcendo pra isso aqui tudo seja verdade. O que vocês acham disso? Deixa pra mim aqui nos comentários. Ah, antes da gente fechar, é importante lembrar que a Nintendo, ela fez uma patente pra uma tecnologia própria dela que funciona igual ao DLSS, né? Então é algo que a Nintendo vem estudando de qualquer forma, isso já patenteado pela Nintendo, então no mínimo ela vem estudando essa tecnologia provavelmente para poder utilizar nos seus próximos videogames, né? Faz todo sentido isso. Bom, galera, agora para a próxima notícia, a Nintendo estaria evoluindo. Quem me acompanha lá no Twitter viu que eu fiz essa postagem aqui, que é baseado nessa entrevista do The Washington Post, onde basicamente o Doug Bowser da Nintendo anunciou, né, em entrevista para o The Washington Post, que a Nintendo está evoluindo e quer ser muito mais do que uma empresa de videogames. Doug Bowser, em uma entrevista, disse que a Nintendo está evoluindo para uma empresa de entretenimento. Isso a gente realmente tá vendo a Nintendo fazendo, né? Lembra quando o Furukawa entrou como presidente da Nintendo, que lá há anos atrás eu falei pra vocês, olha, o presidente Furukawa, ele vem da seção de marketing da Pokémon Company, e a Pokémon Company, ela é muito mais do que apenas os jogos, ela é uma empresa que abrange todo o entretenimento e atinge o dia a dia das pessoas e transformou Pokémon mesmo na maior franquia do entretenimento, porque ela tá nos cinemas, ela tá nas televisões, ela tá nos joguinhos mobile, ela tá, pô, em parques mesmo lá no Japão, ela tá na roupa das pessoas, em todo tipo de produto, ela realmente abrange, é uma empresa de entretenimento, tem música e muito mais. Nossa, por favor, eu quero muito que a Nintendo comece a fazer música igual a Riot faz com os jogos de League of Legends, né? Mas enfim, não seria muita novidade a Nintendo estar fazendo isso, está apenas concretizando um plano que quem conhece bastante a indústria, né, já achava que a Nintendo ia fazer, como anos atrás eu falei pra vocês que o Furukawa provavelmente ia fazer com a Nintendo. Agora, olha só essa matéria aqui do The Washington Post. Durante décadas, a Nintendo foi sinônimo de videogame. Agora, no seu segundo século, a empresa japonesa quer muito mais. No primeiro semestre do ano, a Nintendo lançou um filme de grande sucesso de Hollywood, estrelado por seu personagem Mario, e abriu também a Super Nintendo World, que é uma área temática na Universal Studios. A empresa organizou também o seu primeiro evento ao vivo nos Estados Unidos, que foi a Nintendo Live, né, que eu mostrei pra vocês aqui no último Coelho News. Assistam lá, que tá muito legal essa parte da Nintendo Live. Tudo isso enquanto ainda vendia mais de 18 milhões de cópias de um novo jogo Zelda. E aí, o presidente Doug Bowser falou pro The Washington Post: na verdade, estamos evoluindo para ser uma empresa de entretenimento com os jogos como núcleo do modelo de negócio geral. Então, cara, olha pra Pokémon mais uma vez. Ela é uma empresa de entretenimento, ela tá em todos os locais, mas no core dela é sobre os jogos. Tanto que as novas gerações de Pokémon, elas não vêm no anime, elas não vêm nas cartas. As novas gerações são sempre iniciadas nos videogames. O core, o núcleo, é os jogos. Então, Doug Bowser está dizendo aqui que a Nintendo não vai perder essa essência. Ela está apenas evoluindo para ser muito mais do que isso. Uma empresa de entretenimento com os jogos como núcleo do modelo de negócios real, e a partir desses jogos expandir para uma série de coisas, que é justamente aquilo que a gente gostaria mesmo de ver a Nintendo fazendo. É muito mais legal isso. E, cara, olha só como muito mais pessoas estão andando nas ruas ali, utilizando camisetas do Mario depois do filme. Isso tá fazendo parte do dia a dia das pessoas no Brasil, que a gente não costumava ver há poucos anos atrás, cara. Apenas nos nossos núcleos, apenas nos nossos eventos de games que a gente via, e agora é muito mais comum. E isso é por causa desse plano de expansão da Nintendo. Muito mais do que isso, cara, o evento Nintendo Live, ele contou com um show de música e competições de esportes também. E o Doug Bowser, atual presidente da Nintendo of America, disse que a empresa utilizou esses eventos para testar e também aprender quais tipos de atividades envolveriam pessoas de todas as
altas idades, principalmente famílias. Enquanto no Japão organizou concertos com personagens holográficos, cara, é muito louco esses shows ali com hologramas no palco. Eu já vi um show desse de perto, é muito incrível. O Doug Bowser disse: há certos jogos que podem ser um pouco mais populares com base nas diversas preferências dos consumidores. Aqui sentimos que haveria uma afinidade mais forte com todas as coisas do Mario e, obviamente, com Zelda. É por isso que os shows, né, que aconteceram na Nintendo Live nos Estados Unidos foram shows de Mario e focado em Zelda, enquanto que no Japão foi Animal Crossing e Splatoon. E a Nintendo tá sentindo, cara, uma abrangência muito maior. Olha só isso aqui que interessante. Descobrimos que muitos pais e avós levaram seus filhos ao cinema. Conheci outro dia uma avó que levou o neto 4 vezes. E agora, essa avó pode me contar tudo sobre Super Mario e os diversos personagens do jogo. Essa experiência remonta ao ponto de criar múltiplos pontos de contato e construir essa afinidade ao longo do tempo. Essa avó agora já tem afinidade com esses personagens e, de repente, pode jogar um pouquinho alguns jogos mais simples aí com o neto no videogame da Nintendo que eles têm em casa. Então, eles têm contato com a Nintendo fora de casa e depois aproveitam o Nintendo dentro de casa. Faz todo sentido. E o Doug Bowser ainda confirmou: olha, você pode continuar ansioso por essa grande quantidade de conteúdo para manter as pessoas engajadas. Então, cara, vem muito mais. A Nintendo tá numa crescente absurda, cara. Estamos vivendo a nossa era, amigos. Finalmente estamos vivendo a nossa era depois de tanto a gente pedir, cara. Isso é muito legal. Agora, antes da gente fechar com a mensagem do Charles Martinet e do Shigeru Miyamoto sobre a nova voz do Mario, amigos, eu quero fazer um comentário aqui sobre o Aonuma ter dado essa entrevista aqui pra Famitsu, tá? Isso aqui é a Famitsu, a entrevista está em japonês, traduzida aqui com o Google Translate, aonde ele diz que o Tears of the Kingdom não vai ter uma DLC. Basicamente, muito se especulava que Tears of the Kingdom teria uma DLC por causa da mensagem que estava no site oficial de Tears of the Kingdom, antes mesmo do lançamento do jogo, falando sobre as expansões, né? Que provavelmente ele estava indicando que ia ter DLC do jogo. Aí a gente jogou o jogo e tinha algumas pontas que ficaram meio soltas da história mesmo, né? Que a gente ficou tipo assim, pô, eles têm que explicar isso aqui um pouco melhor, porque não tô entendendo o motivo disso aqui. Talvez eles expliquem numa DLC, né? Então todo mundo tava nessa expectativa, apesar do jogo ser abarrotado de conteúdo, né? Mas o Eiji Aonuma disse que não. Ele falou o seguinte: neste momento, não estamos planejando lançar conteúdo adicional. Sentimos que já exploramos e esgotamos totalmente as possibilidades de jogo neste mundo. E essa aqui é a parte que a gente gosta da Nintendo, né, mano? Tipo assim, beleza, a história pode ter ficado com algumas pontas soltas, mas o foco deles é no jogo. Eles não vão lançar uma DLC só para adicionar história. Eles só fariam isso se eles tivessem novas mecânicas e coisas novas que eles gostariam de adicionar na gameplay do jogo. Ele diz o seguinte: inicialmente decidimos desenvolver uma sequência porque a gente acreditava que havia muito valor em experimentar uma nova jogabilidade naquela Hyrule específica. Se no futuro a gente encontrar uma razão convincente, poderemos revisitar esse mundo mais uma vez, quer se trate de outra sequência ou de um título totalmente novo. Eu acredito que o próximo jogo vai oferecer uma experiência completamente nova e eu espero que você esteja ansioso por isso. Então, a Nintendo não quer lançar um outro jogo que não tenha uma inovação, tá? E, bom, além de todo o conteúdo que já tem em Tears of the Kingdom, eu quero lembrar que ele já é um jogo de $70, né? Ele já é um jogo que foi cobrado mais caro do que os outros jogos, talvez por causa da quantidade de conteúdo que tem nesse game. Então, beleza, até que faz sentido não ter uma DLC. Eles já incluíram tudo que eles poderiam incluir e não fizeram a DLC, né? Já está ali no jogo base, né? Só que é muito engraçado, realmente, eu vi algum post no Twitter de alguém comentando isso e é muito verdade, que eu acho que foi do Necrolip, que ele falou o seguinte: todo mundo critica as empresas lançarem DLC para os jogos. A Nintendo é a única que o pessoal realmente fica ansioso para que tenha DLC e tenha ainda mais conteúdo, né? E aí fica meio triste, né? Porque a internet tava meio triste que não ia ter DLC do Tears of the Kingdom. Todo mundo quer mais daquele mundo. Mas é, galera, já está tudo lá, está tudo dentro do jogo. Provavelmente não vai ter DLC. E pra gente aqui no canal Colhendo no Japão, essa aqui é uma informação importante, porque eu estava de fato esperando uma Nintendo Direct para saber se isso ia acontecer, porque eu quero produzir o nosso vídeo de história oficial do Tears of the Kingdom, né? Eu tava esperando sair uma DLC pra gente poder fazer a versão completa desse vídeo pra vocês. Mas, pelo visto, não vai ter essa DLC, então acho que está na hora da gente começar a planejar isso, hein? Fiquem ligados aqui no canal. Agora sim, meus amigos, pra gente fechar, finalmente aquela mensagem que havia sido prometida do Shigeru Miyamoto e do Charles Martinet foi compartilhada hoje, há poucas horas atrás, tá? Antes da gente assistir, eu quero comentar um detalhe aqui sobre ela. O perfil oficial da Nintendo Brasil muitas vezes não traduz os posts que a Nintendo faz em inglês. Ela coloca lá o post em inglês mesmo e aí coloca a legenda do post em português, ou melhor, a descrição do post em português. Nesse caso aqui, é um dos casos
que a Nintendo vem fazendo com cada vez mais frequência, de pegar essa mensagem e colocar uma legenda em português, traduzida mesmo. Não é a primeira vez que eles fazem isso, eles já fizeram, mas estamos vendo uma mudança, né? Algo que a gente critica bastante, está cada vez melhorando mais e cada vez mudando. Finalmente, né? Finalmente. Estamos vivendo essa época aí de mudanças, cara. Mas olha que legal. Essa aqui, cara, eu vou deixar na íntegra, que eu quero assistir com vocês aqui, com a legenda. Eu vou lendo a legenda pra vocês aqui. No final a gente comenta, mas que é muito legal. Olha o Charles Martinet aqui, ó. Hello, everybody. Olá, pessoal. Eu sou o Charles. Bom, hoje é um grande dia pra Nintendo, para o reino do cogumelo e pra mim. Talvez vocês já me conheçam como a voz de personagem dos jogos da Nintendo, como Luigi, Wario. Acho que eu não preciso ler isso, né? Hoje eu tenho o prazer de compartilhar com todos vocês que estou assumindo meu novo papel de embaixador do Mario. Viajar ao redor do mundo, compartilhando a alegria da família do Mario e poder continuar encontrando todos vocês, fãs maravilhosos pelos quais eu tenho um imenso carinho. É uma grande honra para mim fazer isso. Mal posso esperar para vê-los em eventos ao redor do mundo no decorrer dos próximos anos. Por favor, venha para o Brasil Game Show. Agora, para o Sr. Miyamoto. Oi, Charles. Essa mensagem de Miyamoto é muito fofa. Lembro do dia que nos conhecemos, Charles. A história entre eles. Desde então, desfrutamos de uma longa jornada juntos, em muitos jogos e projetos envolvendo o Mario e seus amigos. A primeira vez que você deu a voz ao Mario em um jogo da série Super Mario foi no jogo Super Mario 64, em 96. Sempre que nos encontramos, você me chama de Papa. Também lembro dos vídeos promocionais que filmamos juntos. Você viajou pelo mundo visitando eventos, apresentando a voz do Mario para fãs com muita animação e colocando um sorriso no rosto das pessoas. Sua prioridade sempre foi espalhar alegria, por isso que eu gosto de Charles. E eu tenho certeza que você será um incrível embaixador do Mario. Para todos vocês que estão assistindo, saibam que nessa nova função, o Charles vai continuar viajando pelo mundo para encontrar os fãs, fazer essas vozes conhecidas em eventos, dar autógrafos e desfrutar da interação com vocês. A partir do jogo Super Mario Bros. Wonder, que será lançado em outubro, as vozes de alguns personagens da série do Mario estarão diferentes. Não deixe de conferir. Charles, sua dedicação, seu talento e a sua altura... Eu me lembro que você quase bateu a cabeça na entrada de um restaurante em Kyoto. Sempre foram muito marcantes pra mim. Sou muito agradecido pela sua consideração ao dar vida aos nossos personagens com a sua voz. Estou animado para ver você se divertindo com os fãs da Nintendo em eventos ao redor do mundo. E convidamos todos vocês, fãs do Mario, a prestigiar o Charles conosco e sua nova função. Charles, muitíssimo obrigado. Muito fofo, cara. Papa! Ele chama meu outro de papai, mano. Por todos esses anos, tem sido um privilégio muito grande dar voz às suas maravilhosas criações, Miyamoto. Foi uma grande honra e um grande prazer. Obrigado. O que eu mais gosto no mundo é encontrar os fãs do Mario, fãs como eu. Pois eu sou muito grato por sua alegria, animação e entusiasmo. Acho que é por isso que estamos aqui, por isso que eu estou aqui, para tocar os seus corações e fazê-los sorrir e rir, além de trazer um pouquinho daquela magia de felicidade. Tem sido uma honra e um grande prazer fazer isso por tantos anos, e eu espero continuar trazendo essa alegria que nos faz lembrar da nossa inocência e felicidade e diversão com grandes jogos. E para todos os fãs do Mario ao redor do mundo, mal posso esperar para encontrar todos vocês em eventos futuros. Let's go! Ah, muito fofo, mano. Eu achei que, assim, é uma mensagem, mesmo para as pessoas receberem isso de uma forma, um coração um pouco mais aberto, né? Quando a notícia de que o Charles ia parar de dublar os personagens do Super Mario, muitas pessoas ficaram muito chateadas com isso, né? Mas a gente tá vendo aqui ele falando, ele tá feliz, o Shigeru Miyamoto tá feliz, não tem falta de respeito aqui, é só mais uma das mudanças que a gente tá vendo aqui no mercado. Eu acho que a gente tem que respeitar isso, sabe? Respeitar o momento deles, respeitar o Charles, ele vai continuar espalhando alegria. Tem muita gratidão, não tem ingratidão no meio disso, sabe? Deles não colocarem o Charles Martinet nas vozes dos novos personagens. Tem muita gratidão entre eles, que são anos de história que fizeram parte das nossas vidas, dos fãs. Eu achei muito legal a gente
poder ouvir isso da boca deles e poder ver um pouquinho também da interação entre eles, sabe? Porque é o criador do Mario e a voz do Mario, né? O Charles realmente representa, ele já era o embaixador do Super Mario já há muitos anos, ele vai continuar fazendo o que ele sempre fez. Quando tiver um evento, ele vai lá, interage com as pessoas. E eu achei o máximo a Miyamoto comentando da altura dele, porque é um americano, tipo, altão, tá ligado? E muito engraçado também que eu não sabia disso, ele chamava o Miyamoto de papa, tipo, papai, sabe? Eu acho isso demais, cara, muito legal, porque ele realmente se sente mesmo um representante ali da família Super Mario, né? Principalmente do Mario. E oficialmente, de acordo com o próprio Miyamoto, ele é o pai do Mario. Então faz todo sentido, eu achei muito legal isso. E esse, meus amigos, foi o Coelho News de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. É sempre aquele momento pra gente poder trocar uma ideia, conversar um pouquinho sobre esse assunto que a gente tanto gosta. Muito obrigado por estarem sempre aqui às terças, quintas e sábados comigo, compartilhando desses momentos, dessas alegrias, vendo essas mudanças acontecendo e ficando sabendo de tudo de mais importante que está acontecendo no mundo Nintendo, amigos. Se vocês curtiram, deixa o like aqui no vídeo, cara. Dá uma moral aí. Inscreva-se aqui no canal Coelho no Japão pra ficar por dentro de tudo sobre o universo Nintendo. Ative o sininho de notificações pra não perderem esses e outros vídeos aqui no canal. Os linkzinhos, cara, da Rox estão aqui na descrição com a pré-venda do Rox especial Coelho no Japão, que eu tô louco pra poder revelar pra vocês. É realmente muito gostoso e, cara, tá com um preço muito, muito, muito bacana pra quem pegar na pré-venda. Eu quero saber de vocês, quem que vai pegar na pré-venda e vai me contar aqui embaixo. Usem o cupom Coelho pra ter 15% de desconto. E é o primeiro, cara, o primeiro tipo coisinha que a gente tá lançando no mercado. Eu espero que vocês gostem bastante. Links estão aqui na descrição, tá bom? Muito obrigado a todos os membros aqui do canal Coelho no Japão que ajudam muito a gente nessa jornada aqui de criação de conteúdo, essa jornada de compartilhar essas paixões no YouTube. Muito obrigado pela ajuda de vocês. E a todos vocês que deixam favoritado coelhonojapão.com/Amazon aí no browser de vocês. Na hora de comprar alguma coisa por lá, você já entra através do link afiliado. Ou coelhonojapão.com/Mercado Livre e também simplesmente coelhonojapão.com, tá bom? Se vocês quiserem economizar em jogos, deixa aqui, ó, na descrição eu deixei pra vocês os links lá do nosso grupo de WhatsApp, do Instagram também e do Telegram, que a gente compartilha as promoções. Entra lá pra vocês não precisarem pagar mais caro nunca mais no videogame. E é isso aí, meus amigos. Muito obrigado mais uma vez por terem assistido. Eu vou ficando por aqui. Lembre-se sempre, sejam gentis com as pessoas, porque isso é o mais importante que a nossa comunidade tem. Nos vemos no próximo vídeo. Um tapa na pata do coelho pra dar sorte e até a próxima. Valeu!